Gente, eu tô aqui com ela, que é um ícone mineiro. Ela que é seguida por várias do RuPaul Drag Race. A nossa querida Vandera Jones, referência pra todo mundo. Como você tá, meu bem? Ótimo, graças a Deus. Conta pra gente como que é ser um nome mineiro refletido no Brasil e no mundo. Muito bom, né? Porque chegar até as pessoas com a performance, com o trabalho, isso é muito, muito gratificante. E eu não levo só a Vandera, eu levo o Minas Gerais inteiro junto comigo. Mostrando pra lá também, pra outros lugares, que Belo Horizonte, Minas Gerais, tem também drag de qualidade. Ela que arrasa desde sempre, antes de ter toda essa facilidade hoje pra se montar, ela já vinha com esse diferencial, né? De onde vem tanta inspiração e quantos aninhos de carreira? Eu tenho 30 anos de carreira, né? As inspirações vêm sempre de filmes, ideias também de amigos que postam pra mim coisas diferentes. Então eu tento fazer um remember de tudo e colocar nessa performance. Você trabalha juntamente com seu marido, que faz essa parte, né, da pirotecnia. Conta pra gente como vocês dois somando cria todo esse trabalho, toda essa arte que a Vandera mostra pro mundo. A parte da tecnologia vem do meu marido, né, e a parte da arte vem junto. Nós dois estudamos os figurinos, todos nós dois juntos. Você também trabalha com carnaval, né? A Vandera, quando tá no período de carnaval, ela dá uma sumidinha, gente, porque ela não consegue tomar conta de tudo, e geralmente pós-carnaval ela vem assim bombando de novidades. Conta pra gente sobre o carnaval, meu amor. É, o carnaval veio de uma forma pra mim de surpresa, né? Eu nunca imaginei na minha vida ter uma escola de samba, e ela veio de uma forma bem difícil, mas a gente conseguiu regular a escola. Então a gente tem hoje uma escola, brevemente nós teremos mais outras numa outra cidade, então vão ser duas escolas. E é isso, pra mim é um desafio, como sempre, né? É, trabalhar com 500 pessoas não é fácil, mas a gente está na luta. É o nosso segundo ano, né, como carnavalesco, como diretor da escola e donos também da escola. Então isso para a gente é um desafio, mas a gente está aprendendo a cada minuto, cada ano que a gente passa, a gente aprende mais. Conta pra gente um pouquinho sobre o seu ateliê. Agora você tá trabalhando com joias maravilhosas. Você trabalha com a drag, você trabalha com o público hétero, com as misses, você trabalha com um pouquinho de tudo. Eu trabalho mais, assim, com cliente já fechado. Eu não tenho costume de fazer roupa pra drag. Quando me dá um tempo, eu faço. E as joias é um caminho novo que eu tô começando agora. Eu não posso dizer que eu sou expert em joia, mas o pouco que a gente está fazendo está agradando. Inclusive hoje, na festa, eu doei uma coroa e alguns brincos para as pessoas doar a primeira colocada que for participar e ganhar. Olha, arrasou, deu até vontade de participar desse concurso. Três coisas que não pode faltar no seu look. Leite de contato e cílios, não pode faltar. E a pirotecnia, porque aqui em Belo Horizonte só tem ela que faz. Eu não vou ser grosso com você, nem quero. Jamais. Você não entende, é tecnológicas. Me corrija então, a pirotecnia tem a ver com o quê? Com fogo, essas coisas. O meu não, é mais tecnológico. Mas você às vezes coloca também fogo no seu... Também, mas muito pouco. Mas tem. Hoje vamos ter. Então tô ali somando, não tô tão errada assim. É, vai ser tecnologia e pirofagia. Arrasou, gente. Meu amor, é sempre um prazer dividir o palco com você. Eu faço 14 anos esse ano de drag e acompanho Vandera desde sempre, desde quando eu comecei como drag. Pra mim é um prazer enorme dividir o palco com você hoje, de estar trabalhando na noite com você. A gente trabalha nas mesmas casas e é sempre um orgulho encontrar vocês sempre pelos palcos de Minas e levar seu nome também, quando eu vejo seu nome aí pelo mundo, tá? Deixa aí suas redes sociais pra gente, meu amor. A Vandera Jones. Segue a Vandera lá, gente, que ela é seguida pelo mundo inteiro. Sucesso, meu amor, sucesso, sucesso. Sucesso pra você também nessa nova etapa sua, tá, meu bem? Te amo muito, viu? Obrigado.